30 anos. Fazer 30 anos é um marco, um rito de passagem para qualquer pessoa. Parece ser o diploma de que sim, oficialmente agora você é um adulto. Vem o frio na barriga pela chegada desse dia e a ansiedade pelo que há de vir. Muita coisa ficou para trás e seus 20 anos trouxeram momentos de muita alegria e com certeza deixarão saudades. Foi com 20 e poucos anos que você cursou biologia, viveu momentos loucos em festas da faculdade e em baladas. Conheceu pessoas que levará para sempre, se formou, viajou, fez seu curso de mergulho, se aproximou mais da família, morou sozinho. Foi estudante, empresário, pesquisador, mas acima de tudo, foi feliz. Conheceu a Austrália, se apaixonou e mudou de país. Enfrentou muitos desafios e venceu boa parte deles. Fez novos amigos, conheceu gente do mundo inteiro. Dançou e se apaixonou pelo amor de sua vida. Agora, com 30 anos, muita coisa nova vai acontecer. Mas tenho certeza que com a generosidade da vida e a ajuda do Papai do Céu, independente do que o futuro lhe traga, o resultado será positivo. Conte sempre com seus amigos, com sua família, os de longe e os de perto. Eles estão sempre torcendo por você. Sonhe, sonhe sempre, pois os sonhos te motivarão. Lute por seus objetivos, com muita garra e determinação. Viva cada minuto, cada segundo, sabendo que o presente é uma dádiva e que vivê-lo como único é uma obrigação. Dentro de tudo isso, seja muito feliz. Não deixe nunca morrer a criança que ainda vive em você. Viaje, dance, pule, brinque, mergulhe e faça da sua vida um grande espetáculo, onde aqueles que te amam estarão sempre de pé, te aplaudindo e torcendo por você. Feliz aniversário! Di, eu sei que estar longe das pessoas que amamos num dia como hoje é muito difícil. Por isso, eu pensei de diversas maneiras de trazer os seus pais, o seu irmão, a sua família e os seus amigos para perto de você nos seus 30 anos. Pedi a cada um deles que gravasse algo para você. Podia ser uma brincadeira, palavras de felicitações ou o que eles quisessem. O importante era que você se sentisse abraçado e muito amado nesse dia. Eu espero que goste da surpresa. Feliz aniversário, parabéns, te amo. Vai. Data querida, eu aprendi de idade, ensinando fervida. Ei, Dada, tudo aqui é. É. É pique. É pique. Vai, vai. É pique, é pique, é pique. É hora, é hora, hora, é hora. Diego! Diego! Tchê! Grande Diegão, parceiro! Tô aqui diretamente de Curitiba, Brasilzão velho, sem porte, sem porteira, pra te desejar um feliz aniversário, cara. Não tô podendo estar aí na Austrália agora pra poder te dar um abração. Mas aqui vai meus votos de parabéns, né, cara? E, ó, só tô gravando esse vídeo pra você por causa disso aqui, ó, por causa de uma caneta, hein, velho? Se eu não pedisse aquela caneta lá, a gente não teria feito essa nossa amizade, né, cara? E, ó, vou até tirar o chapéu em sinônimo de respeito pro uísque que tá sendo curtido aqui na bota, hein? Ó, tá esperando você, cara, tá esperando você beber dessa bota aí, velho. Valeu, Diegão, feliz aniversário, cara. Todo sucesso pra você aí na Austrália, juntamente com a Camila. E espero te ver em breve, cara. Vamos se trombar nesse mundão velho sem porteira, hein? Um abraço, Diegão. Até mais. É tóis!
Não, que um take da Luna, velho? Vai fazer o meu parabéns com o take de um gato? Não tem nada a ver. Cabeça, eu nem gosto de gato. Não tem nada a ver a Luna estar nesse vídeo. Mas o vídeo é pra te desejar um feliz aniversário! Aê, cabeça! Feliz aniversário! 30 anos, eu já fiz e vale a pena. Cara, a gente tá morrendo de saudade de você. Você tem que voltar logo. Na verdade, não, porque a Austrália deve ser muito legal. A gente tem que ir pra Austrália logo pra te ver. E você tá fazendo muita falta no time aqui, viu, meu querido? É isso aí. Se cuida aí, parabéns. E aí, cabeça, beleza? Então aqui eu, a Branquinha, a Farofa aqui, ó. Pra te desejar feliz aniversário. Parabéns. É, meu, trintão aí, velho. O bagulho tá ficando pesado, hein? E a gente tá aqui esperando vocês de volta, ou sei lá, um dia aí pra ir encontrar com você. É, queria dizer que, cara, mesmo distante, você é nosso amigo, você é meu amigo pra caramba, te considero muito. E admiro você, cara, que você é um cara que não muda nunca, a gente fica assim de se ver e você é sempre o mesmo cara. E, cara, eu amo você, é isso aí, cara, um abraço. Um beijo, cabeça, parabéns. Fala, Farofa. Vai, gente, vai chegar na estação. Tá valendo? Oi, cabeça. Oi, cabeça de novo. Parabéns, cabeça. Muitas felicidades. Muitas felicidades. Estou acabando de sono, estamos voltando da virada cultural. Mas, enfim, te desejo muitas felicidades. Parabéns, tá fazendo falta. Parabéns, ó, start. Start. Próxima estação. Beijo. Transferência para. Cara, tô fazendo esse vídeo aqui pra te desejar parabéns, desejar muitas felicidades. Mesmo na distância, velho, com saudade enorme aí, cara, tremendona de a gente fazer nossos passeios, nossas voltas aí, das risadas de sempre. E, cara, que Deus sempre te abençoe, brother. Então, um grande abraço. Oi, cabeça, tudo bem? Tô fazendo esse vídeo a pedido da sua noiva, muito legal ela, para mandar um beijo e desejar toda a felicidade do mundo. Eu sei que a gente não se vê há muito tempo, mas grandes amigos, continuam grandes amigos, mesmo apesar das grandes distâncias. Então, aproveita muito seu dia. Um beijo. Tchau. E aí, cabeção? Eu nem ia te mandar mensagem hoje porque eu tô no cu do mundo, velho. Eu vim pro Arizona, mas daí eu cheguei aqui e eu lembrei de você. Olha onde eu tô. Isso aqui é um estádio de vôlei. Eu vim com uma escola de monitora pra um campeonato que vai ter 700 times de vôlei de molecada adolescente, assim, ó. Agora eu tô com elas. Peraí que tá meio ruim aqui, mas deve dar pra ver. Eu vou passar meus próximos 10 dias assistindo essas meninas barangas jogando vôlei. Achei que você ia gostar. Feliz aniversário. Você não tá mais na flor da idade dos 13 anos, mas espero que você esteja representando a Bill aí ainda, hein? Um beijo, até mais. Alce Boy, chegando nos 30 anos, né? E eu tô aqui, escrevendo meu TCC, chegando lá do fundo, pra escrever entre 20 e 50 páginas, e tá difícil, viu? Di, bom, por experiência própria, os 30 anos, te contar que
Você vai comemorar, uhul, 30 anos, uhul. Aí depois você vai ficar, cara, eu tô com 30 anos. Eu tenho que fazer alguma coisa na minha vida. O que que eu fiz até agora? E você vai ver que o tempo voou. Mas calma, não desespera. Que só um momento, isso vai acontecer e depois já vai passar. Passa rápido, já passou. Nem ligo mais que eu tô morando com a minha mãe. Que eu não tenho apartamento. Relaxa. Vai tudo dar certo. Di, tô morrendo de saudade. Quero conhecer a Camila. Ela parece uma pessoa muito bacana. É, infelizmente não vou poder visitá-los ainda. Mas tá no plano, tá? E muitas felicidades, muitos anos de vida. Um beijão daqui. Beijo. Fala, molecão, beleza? Mais um ano de vida aí, né? Que você vai comemorar, né? Uma pena que eu e a Tássia nós vamos poder estar aí. Ela não tá podendo falar que ela tá um pouco doente e tal. Ficou com vergonha de falar rouca. Mas fica aqui nosso desejo de parabéns, felicidades, meu amigo. É, muita saúde, sucesso. E o amor eu não vou falar não, porque eu sei que já tem uma mulher tomando conta aí do seu coração, né? Felicidade, meu amigo. Abraço. Dieguinho, parabéns, tudo de bom, muitas e muitas felicidades, viu? Nossa, quanta saudade, hein? Fiquei muito feliz da Camila ter entrado em contato com a gente, ter pedido pra gente gravar essa mensagem. Finalmente você me alcançou e atingiu os 30 anos. Uma diferença muito grande, né? Menos de um mês de aniversário. Bom, Dieguinho, você é muito importante pra mim. É, sempre esteve presente aqui comigo em vários momentos, mesmo distante na Austrália, me ligou, a gente se falou já por Skype, eu não consegui ir te visitar, mas eu queria só dizer que essa nossa amizade é muito importante, a gente se conheceu na 7ª série, tive que fazer algumas contas para lembrar bem essa data, a gente era da mesma perua, estudava junto, fazia trabalho junto, 15 anos, aniversário de 15 anos, a gente foi em todos. Depois entramos no cursinho, faculdade, você me visitou em Marília algumas vezes, a gente conseguiu aproveitar bastante. Festa da Bio, formatura de Marília, e tudo, você sempre, por mais que a gente não esteja em convívio diário, você sempre conseguiu estar presente, viu? Então eu queria agradecer toda essa sua amizade que você teve por mim e dizer que você voltando para a Austrália, você voltando para o Brasil, a gente fica mais próximo de novo. Quero conhecer a Camila, já gosto dela. E aí a gente vai ter muitos outros 30 anos pra gente celebrar essa amizade, viu? Muita saudade, aproveita aí, que eu sei que você tem muita gente que ama você aí também. Um beijão. E aí, cabeça, feliz aniversário. Feliz 30 anos, você vai curtir, cola aí mais tarde, a gente se vê, tudo de bom pra você, pra vocês aí, e até mais. Fala aí, cabeça, de boa? Feliz aniversário, muitas felicidades pra você, e depois me conta aí se deu pra curtir a balada ou se só ficou no cantinho da festa lá, chorando, comendo bolo. Porque já fez 30 anos. Tá chegando pra todo mundo, né? Um abraço. E tudo bom? Quero te dar os parabéns, minhas felicidades, muitos anos de vida, tudo de bom pra você hoje e sempre. Continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é, esse amigo que, mesmo muito longe, sempre se faz presente. Tô com saudades, volta logo. Aproveite muito seu dia. 30 anos já? Meu santo, hein? Mas tá passando muito rápido, Di. Eu só posso te desejar tudo de melhor pra uma pessoa que eu adoro, que acho uma companhia sensacional. Desejo que seus amigos, sua família esteja sempre por perto. Que você viaje muito, que eu sei que você adora isso. Que você conquiste aquilo que for o melhor pra você. Que seu destino seja maravilhoso, que você seja muito feliz com a Ká. Sinto falta de você aqui, sinto falta das conversas, sinto falta das risadas, das festas e das conversas sérias também. Espero que você seja muito feliz sempre e gostaria bastante que vocês viessem aqui fazer uma visitinha pra gente, que a saudade aperta. É isso, aproveita muito. Comemore muito os seus 30 anos, festeje
E a gente tá aqui, independente se tá perto ou se tá longe, a gente tá aqui. É isso, estamos esperando aqui de volta, quando você e a Ká vierem fazer uma visita pra gente. Aproveita aí, e esse é o meu abraço pra você, Di. Beijão. Parabéns! E aí, meu querido amigo Cabeça, parabéns! Não é sempre que a gente faz trintão, ainda mais com um espírito de 15. Espero que o seu dia seja muito, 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 muito feliz aí do outro lado do mundo. Saiba que mesmo longe, não muda nada o que a gente sente por você. A gente gosta muito de você, espero que você seja muito feliz. Estamos esperando você voltar, né? Para comemorar os 31, 32, 33, por aí vai. Beijo grande! Oi, Di! Estamos aqui em Santos, um lindo dia de sol, para te desejar um feliz aniversário. Sei que a gente estava com saudade de vocês e queríamos que vocês estivessem aqui, ou melhor, a gente queria poder estar aí, né? Mas a gente não pode. Mas a gente está com saudade e aproveite muito seu aniversário. A gente deseja toda a felicidade do mundo para você sempre, que você conquiste os seus sonhos e que você seja muito feliz. E tá tudo. Então tá. Super beijo para você e a gente se vê em breve, né? Parabéns, cara. Até até a, bom, quem sabe na próxima na Austrália, vamos ver. É. Por mim, eu preferia. Por nós. Camila, um beijo para você também. Tchau. Oi, Cabeça, feliz aniversário, 30 anos, parabéns, hein? Que bom que eu sou a mais nova da turma, não preciso passar por isso ainda. E muitas felicidades aí, e vem visitar a gente logo, beijão. Fala, Cabeça, parabéns, velho. É, filho, bem-vindo aos 30, mas posso dizer uma coisa, viu? Se a farra era boa com 20, com os 30 é melhor ainda. Então, um abração aqui de longe. Sou aqui também, né? Não perto dos brothers, não perto da família e tudo mais, mas com certeza por vários bons motivos. Aqui fica aquele abração à distância. Saiba que se algum dia aí precisar, no meio do caminho ali, antes de ir pro Brasil, dar uma passada aqui em Zurique, fique à vontade. Grande abraço, feliz aniversário. E espero que logo mais a gente esteja curtindo balada junto aí. Abração. Cabeça, feliz aniversário, parabéns, eu desejo para você muitas coisas boas, que essa década te traga muitas felicidades e muitas realizações. Um grande beijo, sinto muita saudade e a gente se vê por aí. Tchau! Aê, Dieguito! Chegou os 30, hein? 30! Tô zoando porque ainda falta para mim, viu? Qual o problema de ter 30? Nenhum. Mas como ainda falta, eu posso zoar, né? Deixa eu aproveitar esse momento pra te zoar. Mas te desejar tudo de bom. Né, ó, quem diria, hein? Você imaginou que você ia estar passando 30 anos na Austrália, Mel? Nossa, demais, demais. E ainda se achou aí o amor da sua vida, Camila. Demais, demais, de novo. Então eu queria desejar, Mel, sei que você já tá muito feliz, mas desejar o dobro, o triplo, o quádruplo de felicidade pra você, de realizações, de sucesso. Mel, que tudo que você deseja se torne realidade. E aproveita aí os 30 anos. Eu não consigo parar de rir, mas quando chegar na minha vez você pode rir, tá bom? Aproveita aí os 30 anos e, Mel, sucesso, tudo de bom. Muitas felicidades, a gente te adora muito. E a gente considera padrinho de coração, né? Que gente, você só não pôde vir porque você tava aí, mas você é nosso padrinho de coração. Isso aí, Dieguito. Divirta-se aí na Austrália, curta a sua vida junto com a Camila aí. E tudo de bom pra você aí, do outro lado do mundo. Então tá, Di, um beijo. Tchau. Falou. Nessa tarde de você, 30 anos, 30 não, né? Você diz que é 29 mais um. Mas muitas felicidades para você, tudo de bom para você, que você consiga tudo que você queira na sua vida. E tudo de bom, tá? A gente não estamos
presentes fisicamente, mas você pode ter certeza que estamos juntos aí com você, todos os dias, pensando em você, tá? Passamos um mês juntos, mas estamos com saudade já. Mas tudo de bom para você nesse dia, tá? E divirta-se, aproveite bem esse seu aniversário. Seus 30 anos de vida bem vividos e continue assim, filho. Do jeito que você é, meu anjinho barroco. Diego, não tenho muitas palavras para falar para você, que é complicado falar de você. Eu precisava de muito tempo. Mas eu só quero desejar esses 30 aninhos bastante felicidade e paz, e que você cada vez mais concretize realizar o que você deseja. A última data que estivemos juntos aí na Austrália, já percebi o quanto você cresceu. Eu não vou falar muito, só desejo vitórias, vitórias e vitórias. Parabéns, muitas felicidades. Beijos. Beijos. Ah, tá gravando. Oi, Diego! Feliz aniversário, tudo de bom. E aproveite seu dia e venham logo pro Brasil, né? Pra gente se conhecer pessoalmente. Beijo. Beijo, Camila, pra você também. Bom, Diego, mais um ano longe, querendo estar pertinho de ti, dar aquele abraço pessoalmente, desejar muitas felicidades, muito sucesso, como sempre, ainda mais do que você já tem. Continue sempre sendo essa pessoa especial pra mim e pra todos que te cercam. É isso. Felicidade sempre, Di. Um beijão, feliz aniversário e aproveite seu dia. E bebe por mim aí também. Por mim também. Beijo. Valeu. Ai, não parou. A Camila para depois. Puta merda, só funciona. A gente tá aqui pra falar feliz aniversário, muitos anos de vida, que a gente tenha com muita saudade de você, que a gente ama muito, um beijo, feliz aniversário, te amo. De 30 anos, hein? Tá ficando velho, não vou chegar nessa fase. Parabéns, muitas felicidades, a gente ama muito, muito você, a gente tá morrendo de saudade. Um dia a gente se encontra aí, hein? Espera a gente. Beijo. Di, parabéns, tudo de bom. Vem logo pro Brasil pra fazer chapinha no seu cabelo. Você ir na festa fantasia de novo. A gente tá morrendo de saudade. Felicidade. Vamos começar como? Peraí, deixa eu pedir. Já começou. Tá, não, beleza. Mônica. Primeiro quarta. Ai, oi, Di! Parabéns, tudo de bom. Mas olha no vídeo. Tô bom, Diego. Fez o que, chapinha? Diego. Diego, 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 você está lindo com esse cabelo preto novo. Não, cabelo tem rodado. Vai, tu tá bem bom, mais velha. Tu é a melhor, vai. Tu é a melhor prima. Que? A melhor prima do Diego. Eu vou mandar tudo isso pro Diego. Ô, Diego, traz um desodorante não, só que o carinha fica fogo, hein? Será? Tô na hora. Ah, vai, vamos começar. Vai, começou, tu vai. Vai. Não, a gente corta, vai. Start. Di, começa outro. Começa outro, gosto de começar do começo. É só. Oi, Di. Parabéns. Muita paz, muita felicidade, muito sucesso. Que Deus continue te protegendo. Amamos vocês. Um beijo. Oi, Dieguinho, tudo bem? Beleza, garoto? Felicidades. Espero que o teu aniversário seja cheio de alegria. E um beijão pra você e pra Camila. Espero que vocês logo, logo venham aqui até o Brasil. E a gente tá com muita saudade de você. Falou, moleque. Beijão. Oi, Di. A gente tá aqui pra te desejar um feliz aniversário. Dizer que você é uma pessoa muito especial na nossa vida. Você sabe disso, o quanto você é amado, o quanto você faz falta pra gente aqui. E eu espero que ou a gente vá pra aí pra você conhecer a Manu. Se Deus quiser, a gente vai conseguir. Mas eu espero que você venha pra cá antes pra visitar a gente, visitar a sua família, porque você faz muita falta pra gente, viu?
Te amo, um beijo, te desejo tudo de melhor nessa vida e dizer que eu tenho muito orgulho de você, do homem que você se tornou. Fala, Dieguinho. Tudo bom, meu filho? Parabéns, viu? Muitas felicidades. Tudo de bom pra você. Que logo a gente possa visitar vocês aí. Ou que você volte, como a Karine falou, logo. A gente tem muita saudade de você. Fico muito feliz por você ter encontrado a Camila aí. Uma mulher boa pra você, que tá te fazendo bastante feliz. Então é isso aí, cara. Tudo de bom. Estamos aqui pra que deve é, tá? Beijo, fica com Deus. Manda te beijo, amamos. Filha. Dá um beijo pro primo, filha. Fala, filha. Fala, filha. Beijo. A gente te ama. Beijo. Fica com Deus. Fala, Diego. Como você tá, meu irmão? Tudo certo com você? Pô, tô aqui pra te passar uma pequena mensagem. Gostaria muito de estar aí contigo, cara. Te falar tudo isso pessoalmente, te dar um forte abraço. Mas a Camila conseguiu fazer essa pequena surpresa maravilhosa. Estou muito feliz, cara. Muito feliz mesmo por estar aqui falando e te passando essa mensagem. Irmão, o que te falar, né, cara? Você é uma pessoa maravilhosa. Um cara de muito caráter, muita honra. Um amigo maravilhoso. Um filho, um irmão. Logo, logo um marido. E só tenho que te desejar tudo de bom, cara. Muita felicidade, muita força. Muita paz, muita saúde. E, cara, a distância não é nada, é uma pequena coisa, um pequeno obstáculo pequenininho, que logo, logo estaremos todos juntos, tenho certeza disso. Mas, meu, aqui, ó, tô em pensamento contigo, todos estamos, te amamos muito, cara, muito mesmo. Você merece isso e muito mais. E só tenho a falar, cara. Tenho a te agradecer por ter a tua amizade. E parabéns, cara. Felicidades, parabéns. Tudo de bom. E happy birthday, mate. Yeah, see you, my friend. Love you. Bye, bye. E aí, bonitão, tudo bem? Parabéns, cara. Muita paz, muito amor. Que Deus proteja vocês. Hoje e sempre, tá? Um beijo no coração. Fique com Deus. Oi, meu irmãozinho lindo, parabéns, feliz aniversário, muita paz, saúde, sucesso e tudo que alguém pode desejar pro seu irmão mais lindo, né? Um beijo, te amo. Tchau, I love you. Tchau. Bye. Happy birthday. Oi, Di, parabéns, tudo de bom, muitas felicidades, beijo, tô com saudades. Olá, meu primo lindo, Diego, tudo bem? Meu anjo lindo, parabéns pelo seu dia, te desejo tudo de bom, que você seja sempre muito feliz e busque sempre o melhor para você. Tendo esse seu belo futuro promissor, pois você merece muitas conquistas, belas vitórias em sua vida. Receba meu abraço apertado, meu irmão querido. Conte sempre comigo, saudades, te amo muito. Venho aqui agradecer especial a Camila por estar fazendo essa mensagem bonita para você, em comemoração do seu dia. Sei que você vai ficar muito feliz com a surpresa e desejo que vocês sejam muito felizes, muito amor, que sempre reine a paz entre vocês. Que cada vez mais vocês se acrescentem mais e também, né, quem diria, saíram do Brasil para se encontrarem aí. Nada nessa vida acontece por acaso. Adoro vocês, vocês fazem um belo casal. Beijo, meu irmão, primo querido. Beijo, minha prima querida. Olá, Diego. Que saudades. Parabéns, muitas felicidades, sucesso, muita saúde. Espero que você esteja muito bem. Te desejo tudo de bom para esse meu filhinho querido. Te amo muito. E parabéns pela Camila tá montando esse vídeo. Desejo muita felicidade para vocês. Saudades, fique com Deus.
Te amo muito. Beijos. Parabéns, Diego. Muita saúde e felicidade, tá? Abração aí. Tudo de bom, Diego. Um beijo. Oi, Di. Parabéns. Feliz aniversário. Muita saúde. Espera a gente aí um dia, feliz hein? Aniversário! Parabéns, Diego. Diego, nós desejamos tudo de melhor para você. Saúde, paz, felicidades, muito sucesso. Que Deus continue sempre te iluminando. E quem sabe logo, logo você está aqui no Brasil para a gente poder dar um beijo e um abraço. Beijo. Beijo, tchau. Felicidades. Parabéns, parabéns, parabéns. E aí, Diegão, tudo bem? Tô passando aqui pra te desejar um feliz aniversário, muita saúde, muita paz, tá ligado que eu te amo. É nóis, moleque. Parabéns. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Que o tio Diego nada. Tudo! Como é que é? É pique! É hora! É hora! Bum! Tio Diego! Fala beijo! Beijo, tio Diego! Parabéns! Tchau! Tchau! Oi, Diego, parabéns, muita saúde, muito sucesso, aproveita bastante os 30 anos. Feliz aniversário aí, parabéns, curte bastante aí o seu dia, que você merece. Abraço. Abraço. Feliz aniversário! Feliz aniversário, tudo de bom, bastante prosperidade e muita saúde. Tudo de bom, parabéns. Feliz aniversário, Diego! Vai, craquete. Parabéns, Di. Tudo de bom pra você. Muitas felicidades. Ano que vem a gente vai. É isso aí, Di. Nós vamos mesmo. Ano que vem, felicidades aí. Parabéns pra você. Tudo de bom. Vai, de saúde. Vai pra cima deles. Que Deus te abençoe, Di. Um beijo. Beijo. Parabéns, Di. Muitas felicidades, muita saúde, muito sucesso. Beijo. Afiliado, tu é bom pra caramba, cara. Cuidado com os tubarões, tá? Aquele aniversário, muita zoninha aí que é legal pra caramba. Esquece um pouquinho da Camila. Um beijo, querido. Fica com Deus. Parabéns. Parabéns pelo seu aniversário. Receba carinhosos cumprimentos. E que o ano que vem a gente continue junto para me te cumprimentar. Parabéns. Oi, Diego. Parabéns, muitas felicidades, muitos anos de vida, muita saúde, muito tudo de bom para você. Que você continue sendo sempre essa pessoa maravilhosa que você é. Parabéns. Vai lá. Tudo de bom. Diego, feliz aniversário, tudo de bom. Thank you. Pode falar? Olha lá, portão. É câmara 1 ou 2? Não acendeu uma luz, cara. É aqui? Diego, o papo aqui tá muito formal, cara. Entendeu? Então é o seguinte, feliz aniversário. Tá tudo de bom. Espero que você volte ou mais breve ou menos breve. Eu sei que você tá feliz, mesmo longe. E você merece tudo isso que tá acontecendo, certo? Porque você é o bambam do dia. E outra coisa. Tem até torradinha, malandro. Bom, Diego, parabéns aí. Felicidades, estamos juntos. Ah, não cortou aí? Parabéns, Diegão, é nóis. Parabéns, Di, tudo de bom. E a gente está sempre torcendo por você. Um beijo. Diego. Quem diria? Eu hoje com 60 anos, você com 30.
Há 30 anos atrás, você era meu bebê. Hoje, você é meu homem. Oh, parabéns, filho. Que Deus ilumine seu caminho. Obrigado por tudo. Felicidades. Sem choro, irmão. Tchê, não é 30, é 29 mais 1, como você sempre fala. Não é 30, tá? Tudo de bom pra você. Muitas felicidades. Que você consiga tudo que você sempre desejou e almejou na vida, filho. Tudo de bom. Meu anjinho barrou. Um beijo. Agora vai. Parabéns, muita felicidade. Esse é o grupo, sente saudade de você, aquele amigão. Fica com Deus, amigão. Tchau, querido. Parabéns.